Quer ficar estiloso também? Então você precisa passar na DBK Outlet, porque você vai economizar e sair daqui na moda e o Fernando vai te receber. É isso mesmo, Jean. Pessoal, vem aproveitar e conhecer camisetas masculinas, R$ 49,90. Olha essa daqui. Lindas, hein, Fê? Lindas, ó. Grande marca, temos todos os tamanhos. Pessoal, continua também a promoção das regatas femininas, R$ 29,90. Todas as cores. Olha essa daqui, que graça. É pra limpar estoque, hein, Fê? É pra limpar estoque. Tá impressionante o preço. Com certeza. Agora, para finalizar o look, vamos falar de calçados? Sapatênis. Dá uma olhada nessa daqui, de cetim azul, grande marca. A partir de R$ 199,90. Masculino também, uma graça. A partir de? R$ 199,90. Gente, vem correndo, telefone e endereço. Avenida Dr. Timóteo Penteado, número 2631, telefone 4969-4331. É você na moda, é DBK Outlet.